Então bora lá, rapaziada, que hoje eu vou mostrar pra vocês a melhor addon de solo leveling para Minecraft. Sim, recentemente lançou uma addon do novo anime Solo Leveling, que é um anime que eu tô curtindo muito. E eu sei que vocês também curtem solo leveling, e é por isso que eu vou mostrar essa addon incrível pra vocês. Ah, antes de tudo, tá? Eu tô com essa cara aqui de acabado, foi porque eu acabei de acordar. Hoje eu quero gravar da hora de acordar até a hora de dormir pra fazer conteúdo pra vocês. Então não liguem pra minha cara de acabado, eu estou bem. Eu só sou feio mesmo, mas não importa, né? Vamos pro vídeo. Bom, você começa aqui nesse lobby, onde já tem várias e várias coisas. Primeiro aqui tem o Jinwoo, antes dele receber, né, a ajuda do sistema. Tem aqui, ó, Info Dungeons. E falando com ele, ele passa as coordenadas de algumas dungeons. E aqui já tem o Jinwoo um pouco mais forte, que é Info Survival. E fala que eu estou no Game Mode Zero, ou seja, eu estou no Survival. É, isso é bem óbvio, né? Aqui também tem vários e vários comerciantes, né, que nem aqui, ó, Bui Weapons, que é onde vende algumas armas. Tipo essa espada de madeira, o escudo de madeira, espada de metal, armaduras e etc. Aqui tem o Bui Skills, que é onde você consegue comprar algumas skills, tipo habilidade de dash, magia furtiva, magia de cura, bola de água, flecha de fogo. Mano, tem bastante coisas aqui pra comprar. E tem também pra comprar comida, né? Tudo são comidas que vão te ajudar na dungeon. Se bem que é tudo cru, então não vai te ajudar tanto assim. E tem, por último, os drops da dungeon, que é você vende os drops pra pegar dinheiro. Então é bem da hora mesmo, bem massa essa addon aqui. Eu sei que por aqui tem algumas casas e eu não sei o que essas casa faz, mano. Ó, mas tem esses bichos aqui, ó, que eles lutam comigo, né? Até porque é survival, então é bom lutar com esses monstros só pra você ganhar mais XP. Será que eles abrem porta? Abre nada, eles é burro. Tá, mas beleza, aqui tem essa casa aqui, na casa eu acho que vai ter algumas coisas. Não, não vai ter nada. Pô, da hora, galera, da hora, mas vamos agilizar o processo, né? Vamos agilizar o processo, né? Eu vou entrar aqui no criativo e vou pegar muito dinheiro, galera, tipo, muito dinheiro mesmo. Mas antes de eu comprar essas coisas, vou até guardar aqui o dinheiro, eu vou me criar com esse item aqui, que é o item de criação. Mostra que tem humano. Por enquanto, só tem como você ser o Jinwoo. Mas mais pra frente vai atualizar. Ah, esse bicho aqui querendo me bater. Oh, meu Deus. Tá. Tá, eu acho que ele conseguiu me bugar, né? Aí, ó. Me criei como Jinwoo, mas fiquei meio bugado por conta desse bicho. Deixa eu derrotar aqui esse bicho. Sai! Bora! Lidium Ri! Toma! Caraca! Ela é bem fortezinha, galera. E como eu ainda sou bem fraco, sou level 0. Ó, vocês viram que eu já tô ali criado, ó. Solo leveling ali, ó. Humano, HP, TP, rank. Caraca, moleque. Que negócio da hora, mano. Ó, aí eu consigo ver aqui as quests, no caso. Eu consigo ver os meus status, onde eu posso estar aumentando, tipo, minha vida, minha velocidade, meu speed, ó, que nem eu aumentei aqui, ó, o meu speed. Já tô um pouco mais rápido. O perfil ainda não dá pra arrumar. O retorno é pra você sair de uma dungeon. Ah, não, o profile mostra os atributos, ó. Tenho 4 de vida, 2 de força, 1 de speed, 1 de jump e 1 de magia. Que da hora, mano. E tem aqui as dungeons, que no caso é a coordenada. Cara, eu quero fazer uma dungeon, mas pra fazer essa dungeon, eu vou me dar uma upada, galera. Eu vou me dar uma upada usando aqui, ó, barra scoreboard players ADD. E eu vou pegar TP, galera. Eu vou pegar aqui, tipo, 1000 de TP. Eu acho que eu peguei 10.000 de TP. E eu vou me equipar um pouco. Vou arrumar meu status. Vou colocar mais em vida. Vou colocar 2 em força. Vou colocar tudo aqui, ó, que der, ó. Tudo que der aqui eu vou estar colocando aqui, galera. Pronto, eu acho que assim já foi. Se liga, não, ainda tenho muito. Nossa, eu tenho muito, mas muito TP ainda. Eu vou ficar gastando aqui todo meu TP. Ó, eu evoluí. Deu pra ver que eu evoluí. Porque eu quero estar forte o suficiente pra ir pra uma dungeon. Eu evoluí mais uma vez. Eu já devo estar um rank D, eu acho. Não, ainda tô rank E e ainda tenho mais 1000 de status, mas eu tô muito forte já, galera. Eu tô muito forte já. E prontinho, acabou meu TP e agora eu tô bem bom, mano. Agora que eu tô bom, eu vou vir aqui, ó. Eu vou comprar uma espada de metal e um escudo de metal. Eu posso ficar com a espada aqui, ó. E coloco o escudo na segunda mão. Ó, que da hora. Caraca, moleque. Que zica, mano. Ó, ó o movimento. Eu vou comprar aqui todas as skills, galera. Todas as skills eu vou comprar pra tá mostrando pra vocês na dungeon. Então, todas as skills aqui eu vou comprar. Que isso daqui vai ser bem divertido da gente testar. Todas as skills compradas. E por último, eu vou comprar a comida, mano. Eu vou comprar aqui bife cru mesmo. E já era, eu posso ir pra uma dungeon agora. Tenho comida e tenho skills. Agora é só eu ir pra uma dungeon, que aqui mostra as informações de uma dungeon, ó. Em 600 tem uma dungeon, então vamos pra 600 menos 11. Ah, é aqui bem pertinho, galera. Aqui bem pertinho. 2000 anos depois. Aqui, galera. Encontrei o lugar da dungeon. Provavelmente é aqui. Onde tem até esse daqui, ó. Ó, ó a dungeon. Ó a dungeon, moleque. Que negócio da hora, mano. Beleza, vamos entrar nessa dungeon aqui, porque eu quero tá fazendo a dungeon. Será que eu tenho que clicar com o botão direito? Deixa eu ver, eu quero entrar na dungeon. É, botão direito. Tem que clicar na mão com o botão direito. Dungeon recomendado apenas para rank D. Iniciar. Vamos iniciar aqui. Eu só vou citar uma visão noturna pra vocês conseguirem enxergar direito, galera. Prontinho. Até porque o YouTube deixa um pouco mais escuro. Mas, ó, magia. Toma! Caraca, essa daqui é a magia de dash. Tá, a magia de dash eu não vou usar muito, não. Mas tem essa magia aqui. Deixa eu tirar aqui a magia de dash e vamos colocar o super soco. Será que eu tenho que dar um soco? Não, o super soco. Que da
da hora. Tem aqui essa magia aqui que eu não sei pra que serve. Nossa, eu tô usando muita magia de terra, mas a... Ah, é magia de cura, no caso. Toma magia de água, magia de fogo. Mano, eu vou bater na mão, velho. Eu vou bater na mão. Caraca, e o pior é que tem muito monstro, ó. Derrotei o primeiro. E é da hora, mano. Caraca, que da hora, moleque. Beleza, levanta aí, seu bunda mole. Ó, coletei. Tem que clicar com o botão direito pra coletar. Ó, um goblin aqui. Ah, eles não estão me batendo aqui, galera, porque tá no pícifo, mano. Deixa eu tirar do pícifo aqui. Agora sim, molecote. Agora sim é o fervo. Toma. Ai, magia de cura. Magia de cura. Vamos, magia de cura. Ui, caraca, moleque. Que difícil, mano. Tá, a dungeon não é pra qualquer um, não, galera. A dungeon não é pra qualquer um, não. Sai, goblin. Coletei o goblin. Vamos lá, magia de cura. Beleza, curei. Caraca, moleque. Toma. Nossa, esse bicho vindo. A minião. Toma, toma. Caraca, que da hora, galera. Que da hora, mano. Que isso. Coleta. Ai, coleta. Toma. Coleta. Mano, eu tô me sentindo no solo leveling, moleque. Eu tô me sentindo no solo leveling, mano. Cura. Ai, eu tenho que ver se eu tenho outra magia de cura, mano. Toma. Beleza, vamos tentar derrotar ele aqui. Derrotei. Eu vou trocar algumas magias pra testar mais, hein. Pedra essencial. Item de troca. Vamos ver essa magia aqui, ó. Toma a magia. Nossa, essa magia é cabulosa, galera. Essa magia é cabulosa. Toma. Agora vem aqui lobo branco. Ele é muito forte. E será que eu completei essa dungeon? Coletei. Cara, agora que eu tenho mais uns 1000 de TP. Ah, eu não consigo abrir aqui pra aumentar os status na dungeon. Só mais esses espinhos de gelo é cabuloso, hein, galera. Bem cabuloso. Ó, iniciar próxima onda. Oh, que da hora, mano. E vai iniciando ondas e ondas, galera. Cara, eu acho que vou fazer um vídeo gigante explorando essa addon. Porque, meu Deus do céu. Iniciei a onda. Vem aqui, gelo. Caraca, moleque. Olha ali, o goblin no gelo. Tá, só que eu tenho que tomar cuidado. Opa, eu tenho que tomar muito cuidado. Porque os bichos não são fracos, né? Coleta. Agora esses goblins aqui é bem fraco, galera. Então os goblins aqui eu posso coletar já rápido. Ó, agora esse goblin vermelho aqui é diferente. Então derrota ele e coleta também. Agora já usa aqui a magia de cura. Beleza, usei aqui a magia de cura. Será que eu tenho outra magia de cura? Não, dash. Ah, e esse maninho aqui me dando soco, cara. Olha que bobo. Vamos usar aqui. Mano, que da hora, velho. Que da hora, velho. Tô regenerando? O que que eu usei? Oh, eu usei o modo furtivo, mano. Talvez com o modo furtivo eles não me enxergam. Magia de raios. Flecha de fogo eu ainda não usei. Então vou usar aqui a flecha de fogos também. Será que esse é o chefão? Vamos lá. Flecha de fogo. Caraca, moleque. Que da hora, mano. Toma. Mas o meu favorito foi a de raio, mano. Não, foi a de gelo, no caso. Flecha de fogo. Tomou uma flecha de fogo. Esse daqui é forte, hein. Ele dá muito dano, galera. Dá muito dano. Vamos usar aqui a regeneração. E são várias e várias ondas, ó. Eu acho que essa daqui vai ser a onda final. É, terceira onda. Rank D. Caraca, eu acho que essa é a onda final, galera. Onde só tem esses bichos aqui mais cabuloso, mano. Mas esse escudo aqui tá me salvando, cara. Pega. Toma. E já era, moleque. Próxima onda iniciar. Cara, será que vai ter no ondas infinitas? Será que é o que eu tô pensando? Cara, eu acho que essa ou vai ser a final ou vai ser o que eu tô pensando, galera. Caraca, mas que da hora, mano. Essa addon de solo leveling, cara. É uma das melhores addons que eu já joguei na minha vida. Não tô exagerando. Eu tô me divertindo muito jogando isso, cara. Imagina quando isso aqui ficar completo. Alexandre, meus parabéns, cara. Nota 10, mano. Nota 10 da 10, velho. Que isso, velho. Só faltou esse goblin aqui, ó. Que já era. Vai ser derrotado aqui, ó. Derrotado. E lembrando, rapaziada, o link dessa addon vai estar no comentário fixado, no caso, junto com o canal do criador. E se vocês estão curtindo essa addon, comenta aí pra eu ficar sabendo. Deixa o like, porque é bem legal essa interação, tá? É legal meu fone caindo aqui da minha orelha toda hora. E será que isso daqui é o que eu tô pensando, galera? Mano, se for o que eu tô pensando... É o que eu tô pensando. Molecote, será que isso daqui funciona? Cara, eu não vou fazer isso nesse vídeo, galera. Porque eu quero tá fazendo um vídeo melhor disso daqui, galera. Eu quero tá fazendo um vídeo bem melhor disso daqui, mano. Eu vou terminando esse vídeo por aqui mesmo, galera. Eu quero fazer um vídeo completo, tipo, completo, jogando tudo dessa arma, ficando mais forte e etc, mano. Mas pra isso, vocês vão ter que falar, Crazy, faz um vídeo completo. Porque, mano, vai ser um vídeo longo, tipo, de uns 30 minutos, 40, sei lá, mano. Caraca, que divertido, Alexandre. Você merece palmas, meu rei. Caraca, moleque. Bom, eu não vou completar a addon hoje, porque eu quero realmente fazer um vídeo zerando essa addon. E, meu Deus, que divertido, galera. Que divertido, moleque. Então, bom, galera, nos vemos no próximo vídeo.